Esse negócio, será? Está caindo, a ponte de Londres está caindo, minha bela dama. Caramba, tem peixe vivo ainda. Você é um repatriado, portanto ele pode voltar à emenda à vida após ser morto. Quando estiver na emenda, siga o cordão para guiar a alma de Senna ao seu corpo e trazê-lo de volta. Que bizarro.
Nossa, o tamanho do buraco que fez. Certa vez eu ouvi uma explosão. Caramba. Uma explosão que fez surgir a vida como conhecemos. E então, veio outra explosão. Uma explosão que vai causar o nosso fim. Caramba, que bizarro. Mas dá pra ter uma noção do que é esse negócio já. Parece que é uma entidade antiga pra caramba. Acordou? Então, como se sente estando de volta ao mundo dos vivos? Calma. Eu sou o médico. Bom, um legista, no início. Pode me chamar de Deadman. De mortos eu entendo bem. Não como você, claro. Diferente do nome, eu nunca morri de verdade. Eu não recomendaria fazer isso. Eu não sou nenhum especialista, mas garanto que isso é para a sua própria proteção. Viu? Quer dizer que eu tô preso? Não são algemas comuns. São dispositivos avançados que mantêm todos nós conectados. Nós? Obrigado pelo follow, Marco. Ah, nós. Isso? Bridges. A melhor chance de a humanidade ter um futuro. Ou evitar a extinção, se achar melhor. Sei. Onde eu tô? Que horas são? Presta atenção. Tenta pressionar ela contra a pele, desse jeito. Relaxa. Isso significa que o seu corpo se conectou bem com a algema de ela. Olha, olha. As algemas vão te vigiar 24 horas por dia. Ou seja, a gente vai pra te ajudar. Caramba, 2 dias. Nesse período, tomamos a liberdade de coletar amostras dos seus fluidos. Você é um repatriado, então você é bem especial. Escuta, e os caras do DC? Central Norte foi destruída na aniquilação. Acabou o jogo, velho. Virou uma cratera. Os únicos que sobreviveram foram você, por motivos óbvios, e seu bebê Bridge quebrado. Ele tá bem? Já foi marcado pra descarte. Não funcionava mais. Pra que guardar? Todo mundo morreu. Não só o descarte de corpos. A minha equipe, o QG, Vredfort inteira, cada alma em Central Knot City. Estamos na nossa base, em Capital Knot City agora. Ou melhor dizendo, no nosso novo QG. Sudbury pareceu a escolha mais óbvia. Mas a nossa equipe de implementação foi dizimada. E não tem muito que eles possam fazer em 2 dias. As coisas estavam uma bagunça. Por sorte, o diretor e a equipe de suporte não estavam na cidade na hora. Então a cadeia de comando ainda está intacta. Me desculpe pela pressa, mas tenho um trabalho para você. Essa marca é de quando foi repatriado? Ah, e essa outra marca?
Uma mulher grudenta numa caverna. Entendi. É a afefobia. Por isso você estava lá sozinho, onde ninguém podia tocá-lo. Eu vou tomar mais cuidado, Sam. Então, o trabalho é uma entrega urgente. Eu preciso que você leve morfina para presidente. Que presidente? A América já era. Tá falando da prefeita de Central Norte? Não. Não a prefeita. A América ainda existe, Sam. A presidente está nos estágios finais do câncer. Ela está definhando. Mas temos tempo. Por que eu? Olha, Sam. Faça isso e eu prometo que tudo vai fazer sentido. Por que você não leva? Porque eu não tô aqui de verdade. Peço desculpas. Isso é só um quiralgrama. E lá vem as lágrimas. Reação alérgica à transmissão quiral. Na verdade, eu estou na ala de isolamento, no grande prédio do Triângulo. A morfina está aqui. Agora, a Bridges inicia um contrato com Sam Porter. Qual é? Vocês têm morfina aí? Pra que isso? Fala a verdade. A verdade, Sam, é que a última presidente da América quer te ver pessoalmente. Vai ter coragem de recusar mesmo? Excelente. Então vejo você na ala de isolamento. Aleluia. Caramba, eu só joguei aqui, foi tipo coisa de 5 minutos. Pedido de entrega para Sam Porter Bridges. Solicito transporte de morfina à ala de isolamento para aplicação imediata na presidente. Caramba, o cara tem que ter uma perna boa, hein, cara, porque o cara tem que subir penhasco. Descer. Eita. Algema se estiver perdido, Sam. A ala de isolamento é bem fácil de achar. Caso não tenha certeza do caminho, use marcadores e trace rotas. Experimente e você vai entender. Options para abrir algemas. Ok. Acho que é um simulador de Uber Eats, né? Oxe, falou pra mim apertar L1. Ah. Ok. Agora apareceu. Parece que você tem que fazer entregas, né? Tipo, mas... É mesmo! É, você aprende rápido, hein? Eu só não entendi o porquê que ele é o único que consegue fazer isso. Um dos únicos, né? Parece porque ele consegue ter esse sentido aí de conseguir sentir os bichos, né?
os EPs. Gabriel, eu acho que só a pé mesmo, bicho. Vai ter que bater a canela esse daí. Eu tô no começo de jogo, Gabriel. Então... tô conhecendo também. Mas acho que não vai ter transporte assim, não. Como eu disse, os sinais vitais dela não mudaram nem um pouco. Não tem chance de recuperação? Ao que parece, não. Que tal a gente começar os preparativos? Sam. Sou eu. Deadman. Desculpa. Falha minha. Infelizmente, o estado da presidente se agravou demais. Obrigado. Isso vai ajudar a aliviar a dor. E permitir que ela fale com você nos momentos finais. Ela. A primeira e última mulher presidente dos Estados Unidos. Você deve se lembrar dela. Ela te criou. Você não está bem vestido para a ocasião. Troque de roupa antes de entrar. Parece que cada entrega que eu faço é algum aprimoramento. Mas eu não consegui ver ainda esses aprimoramentos. Aquele é o braço direito da presidente. É o diretor da Bridges. Die Hardman. Ah, você estava com a Bridges 1. Então, acho que podemos dispensar as apresentações. Quanto tempo já faz, Sam? 10 anos? Olha pra gente. Aberrações imortais se encontrando assim. Ah, tá legal. É bom te ver também. Ela tá esperando. É a sua mãe. Bridget. Ela anda meio confusa. Mas eu sei que ela vai lembrar de você. Senhora Presidente, trouxemos o Sam. Vamos deixar vocês a sós. Sabia que ia voltar. Você tá bem? Sim, eu sei que você me odeia. Lembra que a Amelie foi pro Oeste? Levou 3 anos para chegar lá. Ela quer reconstruir o país. Ainda com essa ideia? Era você que eu queria mandar, Sam. O tempo tá acabando. Ajude a Amelie, ela precisa de você.
juntos podem ajudar a nos reconectar. Podem restaurar a América. Sam, se não nos unirmos novamente, a humanidade não vai sobreviver. Não precisamos de um país. Não mais. Tá enganado. Assim não teremos futuro. Não, a América se foi. Bridget, o seu cargo de presidente já era. Sam, escuta. Matou a véia. Você vai me ajudar? Não, eu... Eu te amo, Sam. Vou te esperar na praia. Senhora presidente! Ah, não. Não. Ok. Doutor, ajuda aqui! Me ajudem aqui. Ataque cardíaco. Não está respondendo. Aguente firme. Senhora presidente. Batimento diminuindo. Aguenta. Ela está morrendo. Escuta, ninguém pode saber que a presidente morreu. Se qualquer coisa vazar, Bridges já era. O que aconteceu nessa sala fica nessa sala, você entendeu? Entendi sim, diretor. Mas ainda temos a questão do corpo. Sem o descarte de corpos... Isso não vai ser um problema. Vai sobrar pro Sam, caralho. Antes da presidente morrer, ela fez um contrato com você. Mas que papo é esse? Como membro da Bridges, vai ter que trabalhar com a gente para reconstruir a América. Acha que pode me recrutar? Que nem ela tentou? Ela conseguiu. Olha o seu pulso. Se isso não te diz nada, então eu não sei. Escute, diretor. O câncer se espalhou pelo corpo todo dela. Remover órgãos está fora de questão. E não precisaremos de uma autópsia. O corpo precisa ser cremado de qualquer jeito, antes que necrose. Se não fizermos, esse lugar vai virar outra cratera. É pra fazer o quê? A gente não tem nenhum portador no momento. E a equipe do DC que estava com você está morta. Mas o corpo dela precisa ser cremado. A estrada de Capital Not City até o incinerador foi comprometida na obliteração. Só se pode chegar lá caminhando. Pelas montanhas. Mas a densidade quiral lá é acima do comum. Deve ser as EPs. Esse serviço tem exigências. Duns, repatriado. Por isso eu
Por quê? Sam, você já tá com o trabalho. Termine logo isso, Sam Porter Bridges. Posso falar com você? A presidente Strange acreditava muito no reconstrucionismo. Ela trabalhou duro para unir a nação mais uma vez. Sem ela, nem teria Bridges. Ela merece de verdade ter um funeral digno. Só que não dá para fazer. Sem ela, a América morre. Sem ela, a Bridges desaparece. Escuta. A cremação dela tem que ser feita em sigilo absoluto. Tudo bem, mas e aí? Quem é que vai ficar no lugar? A América já era. Sam, a América ainda vive. Mas vai morrer sem a Bridget. Nós a perdemos, mas ainda tem alguém digno da presidência. Peraí, quer? Deixa isso pra depois. O foco é terminar o trabalho da sua mãe e reconstruir a América como ela queria. Essa é a missão da Bridges. Então você vai ter que dar o primeiro passo, Sam. E leve o corpo da presidente ao incinerador. Se nós não nos unirmos, será o fim da humanidade. Eu queria mandar você, Sam. O tempo vai acabar. Te amo, Sam. Espero você na praia. Fica ao sudoeste. Só lembre que passa por território de Epis. É nas montanhas. Pra matéria quiral da fumaça não chegar à cidade. Vai ser difícil levar um corpo. Vamos te monitorar toda hora. Qualquer coisa, a gente te ajuda pelas algemas. Embora? Eita porra, velho, pesa 60 quilos. Sam, é o Die Hard. O Deadman disse como usar as algemas? Use pra conseguir encontrar o incinerador. Eu acho que é aquilo lá, né? Caramba, se eu andar normal, o peso vai para um lado, ó. A presidente Strange era o símbolo do reconstrucionismo americano. Mesmo com o país destruído e o povo espalhado aos quatro ventos, ela nunca deixou de acreditar na reunião. As pessoas tinham esperança na recuperação da América, porque elas acreditavam nela. Nós acreditamos na reconstrução deste país. A América resiste.
ao lado do espírito imortal da Bridget. Caramba, eles podiam me dar um carrinho pra me andar, né, porra? Vou levar no braço isso aqui, cara, nas costas. Só os objetos voando do nada. Parece que tá sem gravidade. O ruim é que tem que ficar caminhando apertando o R2 e L2. Senão a véia cai, ó. Ó, tá vendo que ele dá umas cambaleadas pro lado? Ó, ó, ó. Puta merda. Tá. Graças a Deus. Eita. Opa. Vai. Toma cachaça, cara. Eita. Vai, se livramos da véia. Salve, Mikaio. Como é que tá? Obrigado pelo follow aí. Coloque o cadáver no incinerador. Pode ser cremado. Ok, queime então. Bota fogo. Obrigado pelo follow aí, Gabriel. Mas... aproveita e queima o resto da carga. O que é isso? BB-28. Era a unidade do Igor. Tava junto quando te achamos na cratera. Por que tá aqui? Porque vai ser descartado. Central Nord e o quartel-general já eram. A coisa não fez o que devia. Tá nos registros. Mas tá vivo.
conserto e não sobrevive fora da cápsula. Pode sentir dó, mas a decisão é essa. Descarte. O diretor aprovou. Só tem um jeito de ele voltar com o bebê. Tem que dar partida no negócio. Tá, eu tenho que voltar. Seja discreto e cuidadoso. Ai, caralho. Puta, que dá um medo do caramba, hein, velho. É, ué. Vou passar aqui, mano. Puta, que cagaço, hein, cara. Eu acho que eu passei, hein, mano. Pera aí, vou parar. Caramba, velho. Nossa, tem um cara na minha frente, cara. Caramba. Puta que pariu. Você vai morrer. Não dá pra ver os bichos, cara. Nossa. Caramba, não dá pra ver, cara.
Nossa, que cagaço que dá. Não, uma hora você tem. Uma hora você se ferra. Nossa, mãe. Nossa, cara, o cara tá atrás de mim aqui. Ah, meu Deus do céu, Berg. Meu Deus do céu. Tá que pariu. Nossa. Tem literalmente alguma coisa atrás de mim ali, ó. Caramba, tem jogo que te faz suar jogando. Esse aqui é um. Mentira. Meu pai amado. Nossa, mãe. Caramba. Vai morrer. Será que tô de boa já? Puta, que cagaço, velho. Acho que tá de boa já. Putz, se eu cair aqui... Sério?
Caramba, tô entendendo é porra nenhuma. Irineu, você não sabe nem...